Bom dia, bom dia, pessoal. Então vamos para mais um dia da rotina matinal da Beleza Explosiva, dando uma dica de manhã e lendo uma meditação. Hoje a gente vai falar sobre a importância de fazer o exercício físico logo pela manhã, quando você acorda. E nós vamos falar de seis benefícios para você fazer atividade física de manhã. Primeiro, que vai aumentar a sua energia e a sua disposição ao longo do dia. Segundo, que vai promover estados psicológicos positivos. Terceiro, que você evita imprevisto. Quarto, que os últimos estudos mostram que o exercício físico ele também vai alterar a sua microbiota intestinal para o bem. O intestino hoje é considerado o segundo cérebro, o local onde produz neurotransmissores também para sua disposição, para sua saciedade. Então, é fundamental, tá? Quinto, vai te ajudar a dormir melhor. E sexto, vai te ajudar também a fazer escolhas mais saudáveis ao longo do dia. Então, é super importante que você faça o exercício físico de manhã, logo ao acordar. Não precisa complicar a sua vida. Pode ser uma leve caminhada, pode ser yoga, pode ser alongamento, mas 20 minutos de atividade física pela manhã. Muitos estudiosos chamam nos novos artigos de o hormônio do exercício físico, que são vários hormônios que são liberados que vão propiciar a sensação de bem-estar, de aumento de metabolismo, de queima de gordura, de disposição ao longo do seu dia, que nenhum medicamento ele é capaz de trazer. Então, a dica de saúde de hoje é você fazer atividade física logo quando você acorda. E agora a gente já vai para complementar, ler a nossa meditação do dia. E nós vamos ler um salmo de Davi, que é o Salmo 27, que é um louvor de Davi depois dele ter sido ungido rei, tá? Nós vamos ler e nós vamos pedir, né, aqui a Deus que nos abençoe, que ilumine todas as pessoas aqui ao longo do dia. Muito obrigada, Senhor. Senhor, é luz, graça, que possa iluminar todas as pessoas, a família, o trabalho das pessoas que estão aqui presentes. Que nós possamos ser guiados no dia de hoje pelo Espírito Santo. O Senhor é a nossa luz reveladora e a fonte da nossa salvação. Nós não temeremos ninguém, nunca iremos retroceder e correremos, pois o Senhor cerca e nos protege. Quando os maus eles vêm para nos destruir, eles retrocederão. O nosso coração não vai temer, ainda que um exército se levante para nos atacar. Nós não seremos abalados, mesmo se a guerra for iminente. Aqui está uma coisa e desejo do Senhor. A única coisa que buscamos sobre todas as outras, nós queremos viver com Ele todos os dias da nossa vida, contemplando a maravilha da beleza do Senhor, cheio de admiração, deleitando em sua glória e sua graça. Nós queremos contemplá-lo no seu templo, no dia da tribulação, no dia mau, no dia que a gente ficar triste, irado. Ele nos guardará em seu refúgio, sob a cobertura da sua tenda. Ele nos levantará alto sobre uma rocha, longe do alcance de todos os nossos inimigos que nos cercam. Agora, vitoriosos, traremos a Ele ofertas de louvor, cantando e bradando com alegria extasiante. Sim, nós cantaremos louvores ao Senhor. Ouve o meu clamor e mostra misericórdia, e envie o socorro que todos nós precisamos. Eu ouvi tua voz falar em meu coração. Vem e busca a minha face. O meu interior respondeu: Senhor, estou buscando a sua face com todo o coração, então não afaste o seu rosto de mim. Tu, Deus, é o Deus da nossa salvação, como pode rejeitar o seu servo em ira? Tu tens sido a única esperança, portanto, não abandone, porque precisamos de ti. Meu pai e minha mãe me abandonaram, então, se seu pai ou se a mãe, sua mãe te abandonou, se alguém te abandonou, o Senhor te acolheste e nunca te abandonará, e te fizeste teu. Agora, ensina-me, Senhor, tudo sobre os seus caminhos e me diz o que fazer. Torna claro que eu entenda, pois estou cercado por inimigos à minha espreita.
Não deixa que os meus inimigos me derrotem, Senhor. Tu podes não me causar. Tu não me deixa cair nas mãos dele. Tu não pode me deixar cair nas mãos dele e nas garras dele. Eles permanecem me acusando com coisas que eu jamais fiz, suspirando violência contra mim. Eu ainda creio com todo o meu coração que ainda verei a tua bondade novamente, Senhor, na terra. Aqui está o que eu aprendi com tudo isso. Não desista. Olha o recado super legal e super importante para o dia de hoje. Não desista, não seja impaciente. Tudo está entrelaçado com um só Senhor. Seja forte e corajoso. Não perca jamais a esperança. Sim, permanece com esperança, porque ela nunca te decepcionará. Então, essa é a nossa mensagem do dia. Então, se você está triste, desesperançado, não perca a sua esperança, se refugia no Senhor, que Ele vai te dar glória e te dar vitória na frente de todos, no momento certo, tá? Então, um dia de luz para todos nós, um dia iluminado e até amanhã, às 5h48 da manhã. Um beijo!